Encontrei belas com trânsito também, fiquei um pouco de vida, depois entrei a segunda, a terceira potranca. Na verdade, destaque para a primeira potranca, acho que um ventre muito feminino também, muito equilibrada, uma potranca que caminha muito bem, uma frente leve, um posterior bem composto, uma garupa estendida, uma perna estendida, realmente uma potranca que impressiona pelas suas ondulações. A terceira melhor fêmea da raça crioula, box 40, Jade do Ribeirão Bonito. Criador e expositor, Alisson Yung. Cabanha Ribeirão Bonito, Guarapuava, Paraná.